Fala, São Rubro-Negra, uma boa noite, mais um vídeo do canal Papo Reto Jogador. Acabou de acabar o jogo, e o nosso famoso pós-jogo. Antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, deixa o seu like, compartilhe para geral. E vamos lá, né? Que time foi esse de hoje? Não sei. I don't know. Time apático, time cansado, com muitos erros de marcação. Diego Alves errando a beça. Um dos pontos que a gente gostava muito do Diego Alves, que ele saía muito da área e cortava, fazia tipo como fosse tipo um terceiro zagueiro, basicamente. E no primeiro gol, na minha concepção, estava impedido. É nítido ali a marcação ali do campo, mostra isso. Um erro de marcação, como sempre, digo aqui, o Mister, ele bota a marcação pra frente. E o time do Bahia fez uma partida estilo Roger Machado, muita passe de bola rápido, os caras vão lá, encurta o campo do adversário. E com isso, desculpa, eu acho que o Mister não se ligou, mesmo ele dizendo que já tinha visto já um jogo do Roger Machado, e deu no que deu. Segundo gol, um erro do Diego Alves, que eu tava assim, sai. Não saiu. E o... Pessoal maluquês. O Felipe Luiz, muito fora de ritmo de jogo, cara. Parece que tá sem jogar, tipo, uns 3 meses, entendeu? Rafinha, Rafudo, mas também errando passe, também errando marcação, entendeu? Achei que aquela linha do Flamengo ali, ruim hoje. Cris da Mota, meu Deus do céu, cara, um cara que ainda não entrou ainda no ritmo do Flamengo, não sabe jogar, não perde muito tempo na bola aérea, marcação, fazer a linha ali. Eu vi que ele não soube fazer direito no jogo de hoje. Arão, aquela partida normal do Arão, ponto. Vi o time cansado, como disse. O Everton Ribeiro achei um pouco abaixo hoje, entendeu? Só um pouquinho no primeiro tempo, que ele dava ali um espaço legal e tal, mas achei muito abaixo. Arrasqueiro também muito abaixo. Parecia que os caras, parece que aquela adrenalina de quarta-feira, parece que acabou. Aí parece que eles viraram, parece que eles não viraram a chave, simplesmente morreram. Parece que o carro morreu, entendeu? E teve que empurrar o carro pra poder jogar hoje contra o Bahia. Foi uma partida muito ruim. Gente, o Bruno Henrique não é atacante, entendeu? No segundo tempo teve uma melhorazinha ali, entendeu? Achei que teve uma melhora. O terceiro gol já foi também no primeiro tempo também. Achei que teve uma pequena melhora. Parece que o Mister deu uma saculejada e deu um 5% de melhora, mas mesmo assim, time muito abaixo, dando muito contra-ataque, entendeu? Teve duas defesas do Diego Alves, que não posso nem dizer que foi recuperação, até porque tava já 3-0 pros caras já, né, mano? Então, não vejo como recuperação, vejo mesmo como defesa mesmo, entendeu? Aí ele tirou o Pires da Mota, se eu não me engano, Pires da Mota, tirou como é o nome? Felipe Luiz, colocou o René e colocou o Renier. Gostei do Renier, entendeu? O cara que ainda tá se acostumando ele com o profissional, mas tu vê que o cara tem qualidade. Se você aproveitar melhor, botar uns jogos baixos, entendeu? Dá pra poder tirar o melhor dele, entendeu? O time do Bahia, mano, é muita correria. O Flamengo deu uns 3 a 4 contra-ataques pra ele. O Rafinha subia, não tinha proteção na ponta ali dos caras ali. E o Rafinha não voltava, entendeu? E aí tem um jogador do Bahia que, meu Deus do céu, o cara corre mais do que notícia ruim. O cara corre demais. Fez uma boa partida. A gente precisa de um 9 para ser reserva imediato, de alta qualidade, o Gabriel Barbosa. Porque não dá. Depois entrou o Berril, o cara raçudo, eu gosto dele, impressionante que quando ele entra ele se entrega. Foi uma partida muito ruim do nosso Flamengo.
entendeu? Mas uma partida só, a gente tem que ainda continuar ainda lutando, entendeu? Agora a gente tá a 7 pontos do Santos, a gente tem que rezar, dar cascadinha de leve pro Corinthians ganhar do Palmeiras hoje, agora 7 horas da noite, entendeu? Que eu vou até acompanhar um jogo e virar essa página, dar uma descansada na manhã, entendeu? Cara, fazer uma recuperação física dos caras, que estão muito cansados, eu achei isso, entendeu? Teve uma hora que no jogo os caras estavam andando no campo, andando. Quando o Rascaeta saiu, senti que tava meio, tipo, mancando, né? Tava voltando de lesão ainda. Então, é correria. Eu acho que a gente tem um time bom e as peças pra repor, tá tudo no DM, né? Então, isso que compromete mais um pouco. Agora vamos esperar agora vamos passar um pouco dessa raiva e que... Pra semana tem um treinamento, tá? já tem jogo já, quarta-feira, se não me engano. Né? Eu acho que tem jogo. E é isso, rapaziada. Isso foi meu pós-jogo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar pra geral. Tô meio chateado, mas vai passar, entendeu? Fique com Deus, uma boa noite e é nóis. Aqui é sempre papo reto jogador. Tchau!